Meus amigos, para a gente finalizar aí o trabalho da mesa, eu vou dar um acabamento usando essa massa acrílica. Aí alta lixabilidade, evita fissuras, né? Um acabamento top para nossa mesa da Dry Levels. Vou deixar o site para vocês do Escuto Velho para vocês, se vocês quiserem adquirir essa massa. Bom para você usar uso interno, externo, pode lavar e usa essa massa aqui até em madeira. Top, top de linha para vocês, beleza? Ela já está aqui, pessoal. A gente vai aplicar aí na parte de baixo e depois na parte de cima da mesa. Pessoal, aí ó, já está passada agora. O acabamento final nela aí com uma tinta. Aí pessoal, tá pronta? Olha que bacaninha que ficou para vocês verem. Vou mostrar bem de cima aqui, ó. Ó o porcelanato. Mostra bem aqui pertinho. Porcelanato aqui, top de primeira. Olha aí. Então, se você gostou do vídeo, ajuda nós, compartilha, se inscreve aí no canal, beleza? Se vocês quiserem aqui a forma, vocês podem usar para fazer outro. Olha que bacaninha. Foi que a gente usou. Os pés, tá aí. Porcelanato, tá pronto. Nossa mesa.